Cachaçaria Nacional com mais um vídeo, 365 cachaças nesse ano de 2018. Essa é a de número 92, escolhi aqui um lançamento lá da Taverna Mineira, eles mandaram para que eu fizesse essa degustação, uma ótima degustação que eu fiz com esse Visu. Tá aqui, pôr do sol chegando, e tem um queijinho ali separado e tal. Mas a avaliação sensorial a gente faz sem isso, hein, galera? Sem isso, é pra depois, hein? Pra curtir depois. Vamos lá, Taverna Mineira, Três Madeiras, feita lá em Taverava, pelo Arnaldo, um cara sensacional. Já treinou mais de, sei lá, 4 mil mestres, porque foi o último número que me passaram. Que é lá o pessoal lá do Cana Brasil. E ele tá à frente também como mestre alambiqueiro, ou como, enfim, um dos sócios lá da Taverna Mineira, lá em Taverava. Então ela tem 39% de teor alcoólico, Taverna Mineira, Três Madeiras. É um blend de Três Madeiras, então junta-se três tipos de cachaças diferentes, envelhecidas em barris diferentes, no caso dessa, são três madeiras diferentes. 12 meses, carvalho, amburana e bálsamo. Bem, dá essa cor aqui linda, ó, que vocês estão vendo, né? Tá um amarelo dourado aqui, ó. Bem, bem brilhante, bem bonita. Um ótimo corpo, as lágrimas aqui escorrem lentamente, né, ó. Um ótimo corpo, límpida, bem filtrada. O aroma, é, Três Madeiras, um pancadão de madeira já tá chegando aqui. Eu sei que lá a amburana dele, pelo menos algumas que eu já vi, são novas, mas dá pra perceber aqui até pelo aroma, são madeiras novas, e a amburana que se destaca, tá? Então passando aqui já direto pro aroma da coloração, pro aroma, tem um adocicado muito gostoso do mel, aí vem aquelas nuances do amadeirado, a baunilha, o coco, senti um coco bem persistente aqui, mas aqui, nessa aqui, eu sinto que a amburana, ela, ó, vai dando cotovelado, principalmente uma amburana nova deles lá. Mas dá pra sentir algumas notas aqui ainda do carvalho, e principalmente eu vou chegar lá no retrogosto, lá no finalzinho ele finaliza com um pouquinho do herbáceo, do bálsamo que tem, que deve ser uma porcentagem menor, ou o bálsamo pode ser um pouco mais antigo, e não, eu não consigo sentir um pouco da presença, não se... Sinto bem a presença dele no aroma, mas é interessante que no retrogosto você descobre. Então o gosto ele é predominantemente doce. Muito gostosa, ela é um pancadão de madeira. Você coloca na ponta da língua só um pouquinho, plof, sua boca já saliva toda. É muito interessante, uma cachaça, ó. Explosão, galera. Um blend bem potente. Então acho que você não deve comer com, ou degustar com coisas, com comidas muito condimentadas, apimentadas principalmente, porque senão acho que você mata o blend e você não consegue sentir aqui o pancadão. Eu acredito que deve ser coisa mais leve, pães e tudo mais, para poder degustar essa cachaça aqui na sua plenitude. Então um doce até ativa todas as papilas gustativas, mas predominantemente doce. A sensação tem uma leve picância, uma picância gostosa, provavelmente dessa amburana, um pouquinho do carvalho aí, uma picância bem interessante, mas acidez baixa, não é picância de acidez, né, que dá um negócio diferente, é das madeiras mesmo. O alcoólico muito bem controlado, ela é leve, desce suave e o retrogosto muito forte, né, agradável, muito forte. Ela chega a ser licorosa. Ela tem aqui um aspecto na língua licoroso, tá? Ela é picante e licorosa. Então o retrogosto aí que tá interessante, é forte, e aí aqui você sente um pouco mais as nuances, óbvio, da amburana. Você tem que degustar de novo, e aí você vai sentindo aqui o carvalho e o herbáceo um pouco mais presente, com algumas características dessas madeiras. Ele finaliza lá no finzinho com um herbáceozinho bem de levinho. Então é uma cachaça bem interessante, um ótimo lançamento deles lá. Lembrando que a pancada maior aqui, o que você vai sentir se você degustar um dia, ou comprar, ou adquirir, ela vai ser de uma amburana um pouco mais presente. Mas aí as outras madeiras vão dando aquele não digo equilibrado, porque amburana é amburana, não precisa de ser equilibrado, mas ela vai dando outras características aí, além da amburana, deixando mais complexo. E por isso minha nota aqui, ela vai entre 7,5 e 8, para essa cachaça, que é uma cachaça que deve estar com um ótimo valor. Já falei mil vezes, não tem um cunho de vendas essa série, mas nem sei quanto está o preço dela lá no Economia Cristã Nacional, mas provavelmente é um valor legal, porque a Taverna Mineira ela veio como uma linha aí de entrada da Taverna de Minas e tudo mais, que é a mesma marca.
uma ótima opção aí, com certeza. Uma cachaça que você vai mostrar pra pessoa, caraca, existe cachaça desse sabor. Quem não entende cachaça sempre assusta quando sente uma cachaça com essa explosão de aromas e sabores como é essa aqui. Então, super indico, bem, gostei. E agora, galera, tô com um gostinho de coco na boca. Não comi nada de coco. Interessante. Então é isso, galera. Mais um vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, curta, compartilhe. Vamos espalhar a cultura cachaceira pra todo o Brasil, pra todo mundo. E te vejo no próximo vídeo. Valeu!